Olá, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou falar sobre como orar. Eu vou te dar 5 passos de uma oração correta e que Deus vai ouvir a sua oração e vai te responder. E você vai sentir a presença de Deus. Fica comigo, assista esse vídeo até o fim, que você vai aprender a orar corretamente. O primeiro passo para uma oração que Deus ouça e te responda é você começar orando pedindo perdão pelos seus pecados, pedindo perdão pelas suas falhas, em nome do Senhor Jesus Cristo. Porque Deus só ouve uma pessoa, é bíblico. Ninguém fala com Deus hoje, ninguém chega até Deus hoje, a não ser através de Jesus Cristo. Então, é através do nome do Senhor Jesus Cristo que você fala com Deus. Jesus Cristo disse assim: ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Jesus Cristo falou. Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus Cristo disse: tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, no nome do Senhor Jesus Cristo, Deus vai atender. Você tem um livre acesso a Deus, mas somente através do Senhor Jesus Cristo. O primeiro passo de uma oração que Deus vai te ouvir, vai te responder, é você, primeiro, pedir perdão pelos seus pecados, pelas suas falhas, pelas suas atitudes. E aí você fala: em nome do Senhor Jesus Cristo, me perdoa, Senhor. Aí você vai partir para o segundo passo da oração. O segundo passo é você adorar a Deus. Adore a Deus. Diga: Senhor, eu te adoro, Pai. Ó Deus, Tu és o meu Deus, meu Pai Celestial. Obrigado por o Senhor ter enviado o Senhor Jesus Cristo, Teu Filho amado, o nosso Salvador. Obrigado por essa salvação gloriosa. Glorificado é o nome do Senhor Jesus. Aí você vai glorificar o nome do Senhor Jesus, porque Jesus é Filho, mas também é Deus. Jesus Cristo disse: eu e o Pai somos um só. O segundo passo da oração é adorar a Deus, é glorificar o nome de Deus, exaltar a Deus, glorificar a Deus, dar glórias, aleluia, pelo que Deus é. Você vai dizer: Deus, eu te amo, eu te adoro, Senhor Jesus Cristo, o Senhor é o meu Salvador. Esse é o segundo passo, adorar a Deus. O terceiro passo de uma oração que Deus vai te ouvir, vai te responder, é você agradecer a Deus pela tua vida. Terceiro passo é você agradecer a Deus, mesmo que você esteja passando os piores problemas, mas você está viva, não está? Você está vivo, não está? Então agradeça a Deus pela tua vida, porque enquanto há vida, há esperança em Deus. Então, o terceiro passo de uma oração que Deus vai te ouvir e vai te responder, vai te abençoar, é você engrandecer a Deus, adorar a Deus, glorificar a Deus. Lembra dos anjos serafins em
Isaías capítulo 6, que eles ficavam: santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Nós temos que adorar a Deus, engrandecer a Deus em qualquer circunstância da nossa vida. Esse é o terceiro passo de uma oração que Deus vai ouvir você. Quando você chega diante de uma pessoa importante, de um presidente, de um governador, de um vereador, para você conversar com ele, o que que você fala primeiro? Bom dia, boa tarde, tudo bem? Como vai o senhor? Por gentileza, tal. E aí você, primeiro você vê como que a pessoa está. E Deus, o terceiro passo, que Deus é Deus, você vai adorar a Deus, adorar. E o quarto passo de uma oração abençoada, o quarto passo de uma oração abençoada, antes de eu dar esse quarto passo, eu peço a você, se inscreva nesse canal, comente nesse canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, com seus familiares e nas redes sociais. E não se esqueça de dar um joinha aí, dê um joinha para que esse vídeo chegue até muito mais pessoas, porque quantas pessoas que não sabem orar corretamente, e esse vídeo você vai fazer com que chegue às pessoas, para que as pessoas saibam orar corretamente. Vamos lá? O quarto passo de uma oração que Deus vai ouvir, vai te responder, é quando você começa a pedir a salvação. Peça a salvação para o teu marido, para a tua esposa. Peça a salvação se os teus filhos não estiverem na igreja, pelos teus filhos, pelos teus parentes. Peça a salvação pela a tua parentela. Peça a salvação pela humanidade e peça para Deus abençoar Israel, abençoar Jerusalém, porque Deus disse, quem abençoar Jerusalém será abençoado. Então, o quarto passo de uma oração abençoada, peça pela oração, peça pela salvação dos seus parentes, dos seus familiares, dos seus parentes, da humanidade, e aí que Deus abençoe Israel e que Deus abençoe a igreja aqui na terra. Essas quatro primeiros passos, você vai adorar a Deus, pedir perdão pelos seus pecados, você vai pedir salvação pelas pessoas e você vai pedir que Deus abençoe a igreja. Primeiro, notou que você só está pedindo pelos outros? Agora, o quinto passo da oração, aí você vai começar a pedir por você. Você vai começar a pedir o que você está precisando. Está precisando de saúde? Você vai pedir: Senhor, me cura, restaura a minha saúde. Ou você vai pedir pela tua situação financeira? Aí você vai pedir pela tua situação financeira: Senhor, abre uma porta, meu Deus, abençoa as minhas finanças, prospera na minha vida. Se tiver desempregado, peça a porta. Se tiver empregado, peça para Deus te dar crescimento, para que você venha ter sucesso e crescer mais ainda. Se for algo de relacionamento conjugal, peça a Deus: Senhor, entra com providência no meu relacionamento, abençoa. Seja lá o que você estiver precisando, se for lutas espirituais, contra macumba, feitiçaria, se for algum problema de alguém, seja qual for o problema, o quinto passo para uma oração abençoada que Deus vai te responder é você começar a pedir para você sobre todas as situações que você está passando. Aí você vai finalizar: Senhor, eu te peço e te agradeço por esse momento de oração e me abençoa em nome do Senhor Jesus Cristo.
Você começou a orar, pedindo perdão pelos seus pecados, em nome do Senhor Jesus, e você vai terminar a oração agradecendo a Deus por esse momento de oração, e que Deus te abençoe e abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Essa oração com muita fé, com muita disposição, e você não precisa gritar, Senhor, não. Fale com Deus como se você estivesse falando com uma pessoa normal. Fale com Deus baixinho, consciente, de coração, com fé. Não precisa gritar, Senhor, não. Fale com Deus. Você vai estar falando com o Pai. Quando você vai pedir alguma coisa para o seu pai ou para sua mãe, você pede gritando? Não. Peça com respeito, educação, calmo, com confiança que você vai receber. Essa é a oração que Deus me inspirou para dizer para você. E esses 5 passos de uma oração que Deus vai ouvir e vai te responder são esses 5 passos que eu acabei de citar agora. Ore assim, aí depois você manda comentários para mim, que você vai ver que nesses 5 passos, com calma, orando e pedindo passo a passo, você vai sentir a presença de Deus nessa oração. E Deus vai abençoar você. Se inscreva nesse canal, comente, compartilhe, dê um joinha. E você que já é inscrito ou inscrito, que Deus abençoe a tua vida cada vez mais. E eu profetizo na tua vida que você vai ser uma pessoa abençoada, abençoado. Você vai vencer, você vai ter sucesso, você vai crescer. O teu relacionamento, a tua família, a tua saúde, as tuas finanças, a tua vida espiritual vão ser uma bênção em nome do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe.